Magnífica, não acha? De 0 a 100 em 3,2 segundos e outros truquezinhos na manga. Faça mais uma coisa pra mim. O que tem em mente? Me faça desaparecer. E você sabe quem é o elo de tudo isso? Eu. Bem-vindo. Você esbarrou em mim tantas vezes, porém nunca me viu. E aí, comunidade, beleza? E aí, tudo bem com vocês? Bom, pra variar, a Maralena, tô por aqui. Eu só gostaria de dizer que... eu sei que ter parente é uma coisa muito séria, né? Às vezes a gente tem amigo que é melhor do que muito parente, mas existem situações que a gente realmente tem que ajudar. Então, se você tem um parente que tem algum problema com drogas, com bebida, né, com algum vício, na moral, ajude essa pessoa. Não fique nessa pensando que o problema não é seu. O problema é da família. Então, se você tem alguém que tem problema com drogas, bebida ou outro tipo de vício, na moral, leve essa pessoa para esse centro de reabilitação. Acompanhe, apoie de verdade. Vá lá e leve. Não fique nessa só de questionar certas coisas, ok? Não adianta só falar, dar conselho, falar mal, condenar, criticar, espalhar para as outras pessoas. Vá lá você mesmo e fale. E ajude, leve essa pessoa, vá com ela ao centro de recuperação. Acompanhe, dê um apoio de verdade. Valeu? Essa é a missão de hoje. Tchau, tchau. É isso mesmo que você quer? Viver nas sombras? Caçar? Ser caçado? Sempre sozinho? Eu não paro pra pensar nisso. Fui eu o agente de toda a sua dor.